e música. Vamos lá! Todo mundo saindo do chão! Um, dois, três, quatro! E se preparem pro drop! Tá pronto, irmãozinho? Vamos nessa, Retrolé! Segura! Vamos lá! Segura! Vai! Segura! Segura! Fala aí. Olha o cara. O rei Trolex dos Tecnotrolls, né? É isso aí. E você? Rainha Barb. Dos Trolls do Rock Pesado. E eu vim aqui levar sua corda, bro. Nada disso. Oh, não faz isso, cara. Se perdermos nossa corda, perdemos nossa música. Tá falando dos seus bip-bips? Bip-bip-bip-bip-bu. É, isso não é música. Tá a fim de ouvir uma música de verdade? Roqueiros! Tá legal, para! Chega! Você tá detonando a vibe que a gente criou com o maior carinho. Ah, mas quando eu terminar minha turnê mundial, todo mundo vai ter a mesma vibe. Vamos ser uma única nação de trolls. Regida pelo rock!